Yeah. Three chains. I just wanted to say that, that's all. That's all I wanna do, man. Yeah. Hey, Tone, I'm doing something different, nigga. Come follow on. My lead. Yeah. Black whip, black rims, yellow bitch, red bone. Big hips, blue eyes, big lips, hair long. Thick as shit, bad as fuck, me and her Tone, nigga, add it up. If you love your girl, you wanna keep your girl, then let me meet your girl, cause I'll snatch her up. Two niggas in one whip with two scraps and a pound of green with a mouth full of that gold. Salve, salve, torcida tricolor. Hoje entramos na fase de só jogos desse Vizel aí, do tão esperado mês de abril, tá ligado? Hoje vai ser o primeiro das quatro partidas que nós vamos fazer decisivo aí. Copa do Brasil vira na chavinha, domingo. Hoje Copa do Brasil Cruzeiro, domingo Campeonato Paulista, nós vamos pegar o Corinthians. Quarta-feira que vem Cruzeiro e domingo Corinthians, lá no estádio deles lá. Então, logicamente vai ser um teste aí com o Rogério Ceni, pra toda essa equipe também, né? Então sendo provado desde o começo do ano aí. Mas o time tá mostrando um potencial legal, com o reforço que chegou. E estamos só com duas derrotas no ano, um dos melhores ataques. A defesa melhorou, tá quarto jogo sem tomar gol. E hoje é um jogo muito importantíssimo pra nós, principalmente que nós estamos jogando em casa. A presença de público vai ser grande e nós temos que fazer o resultado pra cima do Cruzeiro. Nós temos que fazer pelo menos uns 2-0, 3. O importante não é tomar gol, porque se tomar gol, já fica ruim, né? Pro jogo da volta, vale o peso dobrado. Mas vamos aí, a torcida tá fazendo o seu papel. Praticamente acho que vai lotar o Morumbi. Vamos pra essa batalha aí. Olha, analisando o retrospecto de São Paulo e Cruzeiro, nos confronta aí total aí, deixa eu falar pra você. Em relação ao Campeonato Brasileiro, os caras é freguês nosso e freguês com gosto, certo, mano? Impressionante, nós ganhamos deles aqui, ganhando no Mineirão, ganhando no Independência, ganhando lá em Uberlândia, ganhando em qualquer lugar dos caras. Agora em relação a mata-mata, já é meio complicado, mano. O que eu me lembro tem a Copa do Brasil de 2000, a Libertadores de 2009, aí nós eliminamos em 2010 e eles eliminaram em 2015. E é isso aí, mano. Olha, tem uma galera da hora aqui de São Paulo. Tem um movimento grande aqui da torcida do São Paulo aqui, mano. Tem muita louca aqui. Horário de pica aqui em São Paulo, já fica feriado e é assim mesmo. Mas então, é isso aí, mano. Em relação ao retrospecto, mano, os caras levam vantagem no mata-mata, né? E na última vez foi aquele jogo lá, eles ganham aqui de 1-0 no Morumbi, lá eles ganham de 1-0, o jogo foi pros pênaltis. E nós fomos eliminados na Libertadores de 2015. Mas nós temos que fazer diferente, sempre tem que mudar. Cada jogo é um jogo, a história é outra, jogadores diferentes, uma nova postura. E vamos tentar ganhar, mano. Esse é o objetivo do São Paulo esse ano. Eu sinto que é um time aguerrido pra caramba, mano. Muito diferente dos anos passados aí. E falando aí pra vocês aí que assistem os meus vídeos aí, se puderem estar assistindo e dando like, se inscrevendo, mano, vai ser bom pra caramba, vai me ajudar e tal, certo? A divulgar mais o canal aí. Muita gente ainda não conhece. Aos poucos vou ganhando alguns inscritos aí. Mas se vocês puderem estar assistindo, compartilhando, dando like, se inscrevendo, vai ajudar pra caramba. E vamos pra cima, é São Paulo, porra. Sim. Acho que tá chegando o ônibus do São Paulo aqui. Tem um movimento grande aqui. Não sei se você tá vendo ali, mas parece que é, mas acho que não. O busão do São Paulo que tá chegando aí. Vamos fazer a festa aí. Vamos que vamos, São Paulo, hein, caralho. Oh!
Melhor, mano. De boa? Beleza? Gente, curte lá. Demorou, quer dar um salve aí? Dá um salve aí, cara. Salve, rapaziada. Tamo junto aí. E aí? Como vai ser o jogo aqui? 2-0 pro Chico. É, demorou. Tamo junto. Ah, vai poder fazer, cara. Quer dar um salve aí? E aí, galera, tricolou! Beleza, é nóis. True religion, my fucking jeans. Red hat, red chucks, red dress with a red punch. About to hit the bitch with that super dick. When she fall out and she get drunk, niggas know I stay with the strap. So these niggas try to talk on the low. But your girl a hoe, her friends a hoe. I tell them get low, they got on the flow. A pound of dro, a half a kush, a half a diesel. Y'all smokes it all with a bad bitch in my rear view. She try to hunt the horn, but I keep going. Yeah, some young niggas from the loo. My boys like nigga, who are you? Fizemos a boa ali, né, pai? Cê tá ligado, né? Saco fazendo um para em pé, né, mano? Agora daqui a pouco vamos partir entrar ali no estádio ali, mano. Caralho, tá chegando torcida demais aqui, mano. O bagulho aí a torcida veio e o Brom mesmo, mano. E... é isso aí, mano. Vamos apoiar pra caralho, mano. É isso que não vai faltar. Vamos fazer um mano pro inferno nessa porra. Como São Paulo, caralho. Yeah, them niggas know I let my pants in. So don't ask me why my motherfucking pants in. A couple bands in my pocket. Couple. Couple bands in my pocket. Couple. Couple bands in my pocket. Hello.
Turn this bitch to my